Boa tarde, criança. Todo mundo sentindo aí? Sim. Deixa eu ver. Deixa eu ver o seu daí, né? Puxa aí, puxa ver. Cadê o seu? Tá aí? Beleza. E... aqui, ó, motor. Motorista. Você tem que olhar. Não, né, minha. É o motorista que é responsável, tá? Ele tem que olhar. Tem que colocar aqui bem, bem encaixado. Isso, tá bom? Ah, não. Ah, isso. Só que tá aqui, ó, motor. Vem cá. Desce aí. Aqui, ó. Ele não tá ajustado pra ela, tá? Tá muito largo pra ela. Quem der conta de ajustar, pode ajustar, tá bom? Deixa eu ver a hora. Olha lá, vê todo mundo dentro. Aqui, ó, motorista. Fica aqui, ó. Esse aqui, ó. O cinto tá amarrado aqui, ó. Amarrado com nó. E é o cinto. Tá? Deixa eu ver de você. É tudo no fundão? Tudo no cinto? Deixa aí, mano. Tá? Aqui, ó. Ó, ele cabe três de você lá dentro. Aqui, ó, olha aqui. Ele também tá amarrado. Aqui você tem que ajustar ele, porque se o 11 até frenar, até você der uma freada, você vai ser jogado, tá? Deixa eu ver o seu. Mal estado de conservação, dá uma filmada aqui. Olha esse cinto dele ali, ó. Amarrado com não sei o que. Tá feito um quebra-galho aqui, uma amarração. Deixa eu ver o seu. Esse aqui tá bom, mas tá largo. Aí, esse aqui tá bom. Não, tá largo também. Beleza, tá bom. Tem que mudar aberto, porque eu não vai, sai, sai e voltar aberto. Quer que feche, moço?